Olha, no seu caso, nós podemos facilitar, visto que está quase a reformar-se, mas terá na mesma cumprir os deveres de desempregado. É a chamada corrida aos carimbos. Já ouviu falar? Já, doutor. Já sei o quê, já sei o quê. Para ser taxista em Nova York, primeiro temos de ir a um teste feito pela garagem. O teste é feito de perguntas sobre caminhos. Como é que se vai para as corridas de cavalos e para o aeroporto de Kennedy em hora de ponta? Eram 25 perguntas. Acertei 16. Passei. Nova York é uma ilha sendo circundada por um rio. A largura aqui do rio tem. I'm waiting for the boat at the moment. Presente tenso. Present continuo. Eu respeito-te. Eu valorizo-te. Tu és importante para mim. Thank you.